Boa tarde, crianças! Aqui é a Prof. Elisângela e hoje nós vamos trabalhar com um livro de matemática. E o assunto de hoje é figuras geométricas e arte. Vamos lá? Lembrando que a Prof. está aqui tentando ministrar essas aulas da melhor maneira possível. Então vamos lá! Você pode pegar o teu livro de matemática e abrir lá na página 73, certo? Página 73. Nas próximas páginas, nós vamos explorar vários artistas que fizeram o uso da geometria e da matemática em suas obras. Vamos conhecer esses artistas? Aqui na página 73, nós temos o nosso primeiro artista, tá? O nome desse artista é Vasily Kandinsky. Ele era um pintor russo e ele explorava as figuras geométricas e as cores. Olha só. Então, nesta obra dele, ele explorou figuras geométricas e cores. Certo? Você pode responder as perguntinhas de número 1 e de número 2. E aqui na página 74 nós temos outra artista, Tarsila do Amaral. Tarsila do Amaral foi uma pintora e desenhista brasileira. E o nome desta obra dela é O Pescador. Esse quadro de Tarsila, ele retrata um pescador em um lago, próximo a uma pequena vila com casinhas e vegetação. Ela também usou figuras geométricas na sua obra. Certo? Você vai responder às atividades de número 3 da página 74. Você vai também realizar a atividade de número 1 da página 75, ok? É só seguir a sequência e colorir a imagem. E na página 76, você também pode realizar as atividades de número 1 e as atividades de número 2, ok? Então, para hoje seria isso e eu espero você até amanhã. Beijos!